Sejam todos bem-vindos. Eu sou o Nivaldo Prieto e hoje vou trabalhar ao lado de Paulo Vinícius Coelho. Normalmente quem joga em casa leva vantagem. Você acha que é o caso deste jogo, BVC? Não, Prieto. Analisando as duas escalações, fica fácil ver que o time visitante é muito mais forte. Na minha opinião, são os favoritos. O jogo não vale pontos, PVC, mas uma vitória pode dar moral ao time, né? Sim, Prieto, temos grandes jogadores em campo hoje. Eu acredito que teremos um amistoso de muita qualidade. Já está rolando. A expectativa para este jogo era grande. Paulo Vinícius Coelho, escuta só esta torcida. Eles vão apoiar o time o tempo todo, hein? Lindo corte, retomou a bola. Bola recuperada. Olha o contra-ataque saindo. Arriscou dali, mandou para fora. Uma tentativa válida. A jogada foi boa, Prieto, mas a conclusão não. Boa cabeçada, pegou em cheio. Recuperou a bola. Pode sair uma boa jogada. Acertou um bom cruzamento. Bateu direto pro gol. Por cima do gol. Ele recebeu o passe e chutou. A defesa precisa prestar mais atenção ali. Essa defesa é muito compacta, sabe diminuir os espaços do ataque. Não dá para errar um passe assim, né? Chega bem na dividida. Um cartão agora seria bom para coibir a violência, não é? Tira a tinta do travessão. O goleiro respira aliviado. Ele não tinha ângulo para chutar, Prieto. É óbvio que ele erraria. Boa movimentação ali na frente para receber o passe. Essa pode entrar. Defesa arrumadinha. Perdeu a dividida e a bola. É o final do primeiro tempo. Só faltam mais 45 minutos de jogo agora. Ele perdeu um gol que não poderia ter perdido. O técnico se desesperou no banco. Já está valendo. Começa o segundo tempo. Esperam que tenham guardado os gols para o segundo tempo. Enxergou bem o companheiro livre por ali. O goleiro foi bem no lance. Bobeou a defesa. Olha a chance. Espalma o goleiro. Espalma o goleiro. Grande defesa. Que
Essa defesa é muito compacta, sabe diminuir os espaços do ataque. O goleiro sai bem e fica com a bola. Não dá para errar um passe assim, né? Recuperam a posse de bola. Vai a... É gol! Um gol que mostra claramente a diferença técnica entre as duas equipes. Tá aberto o placar. Um gol que cala o estádio. Ninguém nas arquibancadas parece conformado com isso. Foi bem e recuperou a bola. Seu companheiro se desespera com esse passe errado. Jogou certinho por ali. Tira a zaga de qualquer maneira. Park. Espalma o goleiro. Vai muito bem o goleiro para desviar a bola. Seria um gol certo. Cobrança bem feita. Um chute que poderia ter sido muito melhor. Pegou mal. Aqui, quando o juiz apita, o jogo não acaba. Jogou certinho por ali. Muito mais debate, informação. Falta jogada por ali. Nada a ver. Bom cartão amarelo que dava para evitar, hein? Especiais, parece que exclusivas. Quem ama o futebol como eu e vive essa paixão tem que ligar na Band. Vem aí, Milton Neves e o Terceiro Tempo. Que passe, hein? Boa virada de jogo. Foi bem e recuperou a bola. Este é o apito final do árbitro. Eles venceram aqui, Prieto, e o motivo é simples.